Onde? Vai subir outra vez, vai subir outra vez, aqui debaixo destas árvores. Noquei! Obrigado. Hã? Não sei se é mesmo. Se estragaste a sua vida. Oh, sério? Estás com a sua vida? Já passou, estás no século XX, não, nunca tantas escadas para caírem, não podes ver. Tiveram que ir na banda que eu... Foda-se, vocês são dois. E que, achas que a época ainda vai ter uma reviravolta? Não. Não quero que eu... Sim, mas... Isto é... Saber quem vai ganhar antes da corrida é piada. Deitado. Sim, sim, não. Isso seja como isso, seja como com o for. Olha, eu tenho aqui gajo. Eu vendo um jogo de futebol que já saiu o resultado, mas tenho que ter. E eu não tenho arma. É sério? Bem, gajo? Também não, foram à minha casa. Está aqui connosco. Não? Vamos lá a picareta para ele. Fugiu, ficou com medo, viu muita gente. Olha, mas gostava de ter uma arma. Só por, tu e eu. Uma questão, só por uma questão de. Uma obrigação também. Olha, obrigado. Isto é, fomos todos à mesma casa, mas não havia armas para todos. Eu, nem para mim sequer. Eu apanhei lá uma SMG aqui. Pois, engraçado. Ai. Alex. Espera aí. Eu não tenho shot. Ah, isso não é não. Nós já conseguimos fazer barulho, não é? Consegue aleijar alguém. Olha, se tivesse tens aqui a M4. Eu não quero, eu vou com isto que me saiu no baú. Fui gatunado, não fui. Onde é que tem gajo? Ui, o gajo partiu a casa toda, não? Este é M4. Ia saltar para cima de molhado. Tem em cima? Olha, tem aqui gajo. Vai reiniciar. Tu não abres as... esqueces as munições. Está sormo, um tiro. Mas já reiniciou. Não, eu não me deixei. Dá um tiro, Alex. Dei dois. Falhaste coisa ao primeiro? Não falhei. Olha que conversa. Por acaso até não falhei, estás a ver? Tirou foi pouco, mas não falhei. Ah, sim, se tens um tiro de shot de 7. Não digo um tiro, é um tiro ao outro. Por acaso foi. Onde é que está o Pedro Capão? Oh, Pedro Capão. Ah. Vamos para lá atrás. Pedro Capão. Senti um bicho aqui no meio. Às 7? No farol? Olha aí, que todos os tempos de SMI. Já tenho. Mas esse dig é que vinha a calhar. Alguém que guarde esse dig? Não, é para ti, eu deixo lá para ti. Estou aqui a coletar material que eu agora construo. Não é muito, mas construo. Mandou-me um pedido de amizade. Ah, e é verdade, ganhámos aquela e eu ia atrás de onde estava o Ricardo e eu, depois o Ricardo a construir, a abrir porta, a abrir meia janela. Viste, não viste? Já não via isso há muito tempo. Aceito o pedido do gajo, depois jogámos com o gajo. Oh! Queres o quê? Deixa eu ver o bico. Está a ver o bico partir, vai te alixar. Aonde? Pegaste nele agora com a mão.
Não é este? Aí deste o gajo! Claro! Olha aqui, está aqui o Big! Ah, está bem! Lá vi! Olha, tens aqui outro se quiseres, mas se esses me chegarem, olha! Olha aqui! Olha aqui! Está cheio de Bigs aqui, está a brincar comigo! Bom, já arranjei um. Pedro Capão, vamos para lá para aí. E é o gajo a ter me dar madeira. Olha se ele se te quer dar pau, Alex. Como é que vai fazer depois? Estou fodido. Manda-lhe mensagem só. Do you like? E vê o que é que ele diz. O gajo entrou no grupo. Vai estar no grupo. Você vai embora? Não. Triângulo. Não é nada. É triângulo? Quem é que diz? É o triângulo? Quer dizer que não. Eu estava a jogar fora de cima. O que é isso? Ui, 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 ui! Ui, maravilha! O que é? Isto é o quê? Moço, eu tenho lá, moço, o que é? Realmente. O gajo até me vai para baixo da árvore, Miguel. Olha aqui, olha. Oi! E também quero te levar a ti, olha, eu não encontro uma sniper desde o início do jogo. Desde que nós estamos a jogar, acho que nunca tive a sniper. Olha, tem aqui uma. Não é sniper, mas é. Boa tarde. Olha, o gajo não gostou do Miguel, que estava logo direto ao Shiba. Marcar a sniper. Mas também fazia o mesmo. Agora vou fazer, até que é diferente. Estás de queixo, mas estás a descer muito rápido. Hã? Tu desceste isto depois já? As granadas já não matam gente nenhuma. Era bem melhor também. Devia voar para levantar mais. Olha, o gajo pesca logo uma. Não quero, trabalho. O gajo já dá armas, já dá armas. Quero eu. Aí eu dava aí um gajo. Não quero, não chego a Deus. Dá lá a arma ao gajo. Ai, não era para mim? É uma equipa, não vou para ti e para os outros. É, e vou ficar eu com ela lá branca. A minha verde. A minha verde aí e eu. Troco. Agora assim não. Aqui não tenho onde fazer troca de arma, eu tenho. Deve ser aqui dentro. Tinha, aqui tinha dentro da casa. Lembra-te? Eu não. Eu até achava que era aqui. Mas vocês deixam só meter essas armas que você tem? Tem aí? Ah, mas peixe. Leva o quê? Um peixe ou um bico? O gajo leva o quê? Ui, o gajo meteu o cavalo em cima do carro. Ui. Estás bem, ô moço? Fui raptado. Meteu, está dentro. Eu vou mandar para o outro lado. O gajo está no grupo. O gajo deve estar ouvindo. Merda, furou o pneu. Ai, mas é a parte de trás, está bem. Ai não, foi ao carro. Vocês não fujam para muito longe, pá. Pois é, eu não sou o que estou a conduzir, tens de pensar nisto. Olha aqui o gamão, Miguel. Faltam 16 gajos.
É um gajo! Já nada, era eu! Eu mesmo! Oh! Oh! Calm down! Ei, perdi vida, meu! Olha, tem um gajo ali. Tens aí uma banana dentro! Gajo na ponte! Na caixa! Tá, mas... Não, mas é para lutarmos um pouco juntos! Não, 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 aqui atrás! Eu vou mamar um jeito de sniper, é o que eu quero. Eu vi tiros passaram ali na ponte. Pois eu vi que este gajo quer comprar o coisa com água. Aqui é o 3, né? Como é que é? Vamos para o mesmo sítio, começar a subir aqui. Bora. Por mim, nice. Até porque tenho agora esta. Já te consigo fazer. Eu estou sem sniper, só tenho curas. Só alguém vir uma maçã no chão, que diga. Uma maçã podre? Isso era uma motoinha. O gajo acertou! Acertou o quê? Lançou um passo de 4 metros. Passou. Oi? Dispararam? Ah não. Foi o... Vem aqui, ó. Aonde? Eu faço já um lançamento, onde é que eles estão? Já vi, ó, um lançamento, ó, ó. Zoom! Ó, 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 ó. Pá, eu tenho uma pontaria, ó, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Daí, Rostinho. Olha, disparaste ao mesmo tempo que veio coisa, a mensagem. Não sei quem é que mandou, mas. O pau. Olha o gajo, já mandou o disco. O gajo chega lá. Não, nós estamos a perder convocação. Sobe, sobe, sobe. Não, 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 não. É a pior coisa que eu vou dizer. Sobe, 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 sobe. Up. Estamos a perder. Estás a perceber, né, Simon? Uhum. Não vale a pena estarmos agora. Empurra aí, Miguel. Vira aqui e empurra. Pô, eles estavam a disparar para onde? Supostamente deviam vir outros gajos de frente, não? Faltam 8. Olha, bem 8 ali, players to win. Olha com os cais. Olha aqui, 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 aqui. Entraram gajos aqui nesta casa. Cuidado, à vossa esquerda. Miguel, Miguel. Olha aqui, Miguel. Olha. Oh. Não parte, Alex. Não
parado, pô, tio. Estão gajos no ar. Então, amigo, sai daí, pá. Então! Porra! O cuzão está aí. Está aqui outro. Deste lado a vir por este lado. Está outro a vir por este lado. E nossos caras não são tranquilos. Estou, agora estou, sou o que estou a mandar aqui. Porra! Está ali embaixo. Onde? Vai subir outra vez, aqui debaixo destas árvores. Ok, no ar. O gajo no ar a saltar. Viste onde é que ele estava, não viste? Está aqui, não está? Está nessas construções aí embaixo. Vou finalizar. 25. Azul no trás, bem. Então. 5 players to go. Acho que é o Margot, ou é o Garganero. E é para ir aí abaixo? Aqui gajos, gajos em cima. Estão aqui gajos em baixo. Vou subir, mas o gajo para subir. Let's go, bro. Está onde, Chivão? O gajo aqui atrás. Dá um squad inteiro para andar a volta. Vou dizer, está bem, gajo. Um já está. Levei um com uma sniper de trás. Vou tomar os minis. Esse cara está mó bem. Está aqui, está aqui dentro. Está a vassoura, acertei. Boa, Lance, boa. Bora! Ui! É que pode. Estou com a armadilha na mão, só é minha. Susto. Estamos 3, 4 para 3. Está aqui. Não. 3 para 4. 40, 9, já está 9. Ui, está aí outro. Nox, já foi. Tá, faltam dois. Deixa-te ter aquele gajo, meu. Eu tenho. Quer dizer, uma delas, a outra não. Subam que uns gajos vão dar a volta. E botou um gajo em cima. Faltam dois, atenção. Pois, mas não, está ali. Se não consigo subir. 35. Ok. Bora. Vou finalizar o gajo. Este já está, finalizado, já está. Falta um. Está ali embaixo, o Alex está com ele já. Alex, calma. Espera, Alex. Tava só. Ora,